Boa tarde, boa noite. A hora que você estiver assistindo esse vídeo, estamos aqui fazendo uma caminhada aqui à tarde, nessa quarta-feira maravilhosa. Estamos aqui pegando esse trecho. Vamos rodar essa mata aí. Um percurso muito bom, né? Então, estamos aí saindo do sedentarismo para poder entrar em forma. E aqui nada melhor do que um ar puro. Ah, tá ventando, um ventinho muito gostoso aqui. Show de bola. Sem poluição. Muito bom, muito tranquilo. Essa tranquilidade, esta paz que só o campo aqui oferece, né? Que vocês possam apreciar aí essas imagens maravilhosas aí dessa bela caminhada que estamos fazendo. Tá bom, pessoal? Nos acompanha aí. E você que não é inscrito ainda no canal, se inscreva, ativa o sininho e dê o seu joinha, tá bom? E comente aí nos vídeos também. Valeu aí os nossos parceiros, os meus amigos. Deus abençoe vocês por estarem me ajudando a crescer aí na plataforma. Vamos que vamos, estamos todos juntos nessa luta e vamos vencer se Deus quiser, beleza? Sou grato mesmo de coração a todos vocês, todos meus amigos. É pra onde? Bora? Bora fazer a caminhada! Nós sobe, minha filha. Nós sobe aqui no 12. Não é nada. Isso aqui pra nós é café pequeno. Aí, pessoal, a subida aí. Olha. Olha aí, pessoal, que visão, hein? Coisa linda. Na rocha, Zé Antônio! Bora, meu irmão! Me falar aí que serve até como remédio para o rosto, não sei, para a pele. Isso aqui é gostoso. Gente, come isso aqui, olha que coisa linda. Mamacadela, eu acho que é isso o nome, né? Se vocês souberem aí o que, que é isso, que fruta é essa, que nós conhecemos como mamacadela. Tem outro nome também que a gente conhece, mas não tô me lembrando agora. Tá vendo? Dá uma frutinha amarela. Olha que coisa linda, gente.
Aí. Que top. Você vem da onde, ó? É? Você vem da onde? Ah, tá. Só que você vem correndo, né? Eu vou correndo. Ah, você tá preparado. Eita, que coisa boa, hein, amor? Aí, ó. Amor, deixa uma goiaba pra mim aí, ué. Ué, mataram uma galinha aqui, ué. Passou algum carro aí, moto, matou a galinha. Boa tarde, Lu. Não, deixa pra segunda. Tá. Segunda-feira. Vou pegar. Porra. Não. Boa tarde, como está a senhora? Bora, você também, você tá precisando. Tá levando comida pros porcos, né? É isso aí, muito bem, é. Você tá gravando aí, né, velho? Tô sim. Ô, meu jovem.